Ele escuta a tua safadeza. Sei que és boa na cozinha. O que me vais por hoje na mesa? És bem-vinda com certeza. És bem-vinda com certeza. Espero que estejas preparada. Ponho tudo em cima da mesa. Já tenho a manjoa lavada e boa carne portuguesa para fazer de coentrada. Se de coentrada te agrada, se de coentrada te agrada, e de gatas gostas bastante, tens boa manjoa para a entrada e uma carne viciante. E eu tenho a língua apurada, podes abusar do picante. Vai ser um jantar marcante, vai ser um jantar marcante, na memória te vai ficar. Convidei um amigo interessante, no vinho te vai ajudar. Dei uma torneira gigante, para na pipa te encaixar. O amigo que estás a falar, o amigo que estás a falar, julgo que já seja banhado, minha pipa está a fervilhar. E o jeito dele é fracote, acho que ele vai adorar do que levas no pacote. Vamos lá dar ao serrote, vamos lá dar ao serrote. Tenho sobremesa docinha, ele olha para o teu decote, até levanta a perninha antes que a fruta se esgote. Eu descasco-lhe a bananinha. Prepara um chá provocador, mas não vou fazer sem saquinha, que fica sempre no coador. Chega manteiga, por favor, chega manteiga, por favor, e os doces da tua região, das festas de Santa Luzia, em dezembro por tradição. Dá cá que eu chupo com amor a passarinha e o sardão. Que delícia que eles são, que delícia que eles são. Do sardão tu és refém, se te der a comissão, acho que ainda te entretém. Estás feliz com ele na mão, mas com ele na boca ficas bem. Mete na boca também, mete na boca também, vais ficar deliciada. Toma o cafezinho e vem tirar os doces da entrada. Deixa a caixa no armazém, eu tenho uma boa retaguarda. Ai que linda desgarrada, ai que linda desgarrada. Obrigada Rosinha querida. Qual delas a mais chafada? Que desgarrada.